tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Mais um vídeo aqui para o nosso canal, meu povo. Espero muito que vocês estejam bem. Bom, meu povo, que nem vocês viram aí no título do vídeo, hoje vamos falar um pouquinho sobre mim, para vocês que é novo, tá bom, aqui no canal. Então, vai me conhecer mais um pouquinho, tá bom, meu povo? E para aquelas pessoas que também já são antigas, é só reciclar, né, algumas coisas. Porque aqui no canal já tem vários vídeos falando um pouquinho sobre mim, tá bom, meu povo? E é isso, então vamos lá. Hoje eu vou dar uma pincelada para aqueles que são novos aqui no canal, tá bom? Não me conhece, então seja bem-vindo aqui ao nosso cantinho. O meu nome é Patrícia Viegas de Souza, tá bom? Sou dona desse canal, meu povo. Abri por vários motivos, um deles foi por conta, meu povo, de uma rejeição, né, de uma empresa que eu coloquei currículo numa empresa, meu povo. E por conta da minha idade, essa empresa, ela não me aceitou, né? Então, naquele momento eu estava ali meio vulnerável, né? E foi começo da pandemia, então assistindo alguns vídeos que eu já assistia de algumas meninas, resolvi abrir o meu canal também, né? E aqui eu compartilho de tudo um pouco, tá, meu povo? Aqui tem vlog universal, tem passeio em família, mostra um pouquinho de almoço, reunião em família, viagem, de tudo você tem aqui, tá bom? Então vamos lá, vamos começar o nosso bate-papo também. Gente, como vocês viram aí no título do vídeo, hoje vai ser um bate-papo, eu falando um pouquinho sobre mim, porque, meu povo, aqui tem muita gente nova na casa, né? E tem muita gente que ainda não me conhece, como aqueles que já faz tempo que tá aqui, porque aqui tem vários vídeos falando um pouquinho sobre mim, mas é vídeos antigos, tá bom? Então resolvi fazer esse vídeo atual, porque tem muita gente nova na casa. Então, vamos lá bater um papo bem legal, bem gostoso aqui, e vocês vão saber um pouquinho sobre mim dentro do possível, tá bom, meu povo? Então, para aquele que é novo, eu sou a Patrícia Vieira de Souza, chamada carinhosamente como Sinha. Então, seja bem-vindo, né? Muito prazer. Eu sou a Sinha, sou nordestina, meu povo, e moro atualmente aqui no Rio de Janeiro, tá bom? Sou casada há 28 anos, tá, meu povo? E tenho um casal de filhos. O nome do meu filho, que é o mais velho, é o Jean Viegas, ele tem 27 anos. E a Jéssica, e a mais nova, tem 23 anos, tá bom? A Jéssica Viegas também. E o nome do meu cônjuge é Geilson Fernandes, meu povo. Ele tem 49 aninhos. Ele é 3 anos mais velho que eu, né? Eu tenho 46 e ele tem 49 anos, tá bom? E através dessa união tivemos dois filhos, que foi a Jéssica e o Jean. Eles são muito tímidos, de vez em quando o meu esposo e o meu filho aparece aqui no canal. Quem aparece mais é a Jéssica, né? Porque a Jéssica sempre tá me ajudando, fazendo receitinha, e eu tô gravando para vocês, ela permite e dá tudo certo, né? E é isso, gente. Então vamos lá me conhecer mais um pouquinho sobre mim. Também tem muitas vezes tem gente que deixa no comentário fazendo pergunta. Então resolvi fazer esse vídeo porque eu já tive todas as dúvidas. Então, meu povo, casei no dia 15 de dezembro e casei também no dia 30 de dezembro. Mas sim, duas vezes sim. Antigamente era assim, tá, meu povo? Casava no civil, no cartório, no dia 15 eu casei, e no dia 30 de dezembro de 1995 eu casei na igreja, tá bom? Antigamente era assim. Agora casa tudo junto, mesmo dia, né? Aqui nesse canal, meu povo, eu gravo vlog, passeio em família, receitinha, remédio medicinal que eu aprendi com minha avó, com minha mãe, compartilho aqui com vocês, aqui no canal. Também faço vlog universal, tá bom, meu povo? Então aqui de tudo tem um pouco. Você que gosta desse tipo de vídeo, então pegue sua cadeirinha e sua xicrinha de café, que aqui é o seu lugar. Não esqueça de deixar aquele joinha e aproveite e se inscreva. Eu gosto de colocar vídeo variado porque o nosso dia não é a mesma coisa todos os dias, né, gente? Tem dia que a gente sai, tem dia que a gente passeia, resolve coisas. Então, do mesmo jeito, é um dia a dia aqui, tá, gente? É dessa forma. Então, eu gosto de gravar vídeo variados, tá bom? Aqui no nosso canal, eu gravo também vídeo de
de faxina lá no nosso mini sítio, que eu tenho um sítio aqui do lado. Mas sim, como foi que você abriu o seu canal aqui no YouTube? Então, eu assisti alguns vídeos de algumas meninas, então resolvi abrir o canal também para mostrar meu dia a dia, mostrar algumas coisas que eu sabia, não perdendo a minha essência, né, meu povo? Porque logo no começo eu tentava não mostrar que era nordestina e tudo mais, tentava cobrir isso aí. Mas aí com o tempo, né, e algumas pessoas me incentivando, falando, sim, eu mostro sua cultura, mostro de onde você veio e tal, me mostrou. E através disso, sou nordestina, né, meu povo? Então vou mostrar o que eu aprendi com meus familiares, a minha origem, né? Então mostro aqui receitinha nordestina, feijão nordestino, dia a dia, a força que tem o nordestino. E é isso, gente. E sim, quais são os seus sonhos? Bom, gente, nossos sonhos sempre estão mudando, a gente tá sempre realizando, né? Então vou falar um pouquinho sobre os meus sonhos de 3 anos pra cá. Porque, gente, já tem vários sonhos que eu já realizei. Tem uns que eu já deixei pra trás, né? Um sonho que eu realizei, que eu compartilhei com vocês aqui no canal, foi a minha habilitação, né? Mostrei todo o passo a passo, tem vídeo aqui no canal. Então, tem vários sonhos que eu já realizei, graças a Deus, né, no decorrer aí da minha trajetória. E um que eu mostrei aqui no canal pra vocês foi a minha habilitação, né? Que hoje em dia ainda sai, ainda mostra até vídeo, né? Perdendo medo de dirigir, né, meu povo? Ainda saiu aqui por perto. Então é isso, gente. Sonhos temos vários, mas um deles é terminar minha casa, que me acompanha desde o comecinho, ver que aqui sempre eu tô fazendo obra aqui em casa, porque a minha casa ainda não está 100% pronta, né, gente? Então meu marido é pedreiro, ele trabalha. Tem tempo que ele só tira pra descansar, porque só tem um domingo em casa. Então algumas coisas fica, vai empurrando com a barriga, né, meu povo? Pra quando ele tiver um tempinho. Então muita coisa ainda falta fazer aqui em casa. Mas Deus está no controle. Outro sonho também, meu povo, é de comprar um sítio. Quem sabe, né? Deus proverá, né? Comprar um sítio futuramente. Não um sítio muito grande, mas para poder passar final de semana com a família, plantar bastante árvore, roça, as coisas que eu gosto, né? Bom, gente, eu tenho um terreno aqui do lado da minha casa, que é onde a gente planta fruta, planta hortaliça, as coisas todas, né? Mas aí eu penso em ter um individual, né? Um terreno individual. E quem sabe é Deus, vamos pra frente, né? Também gosto bastante. E é isso, gente. Então, um dos sonhos que eu tenho é terminar minha casa, né? A reforma. Tô trabalhando aqui no canal pra isso, né? Pra poder comprar os materiais pra terminar minha casa também. E o outro sonho é esse, comprar esse terreno, tá, meu povo? É um dos sonhos, né? Porque a gente tem vários sonhos e vamos realizando conforme o tempo. Bom, de que você gosta, assim? Bom, eu gosto de várias coisas, né, meu povo? Não tenho, assim, muita coisa, não. Não tenho muita exigência, não. Gosto de tudo. Então, uma das coisas, gosto de cuidar da minha família. Gosto de cozinhar, que vocês veem aí. Gosto bastante de cozinhar, principalmente comidinha nordestina, um feijãozinho meio fresquinho, um arroz. É tudo de bom, né? Então, gosto de cozinhar. Gosto também de viajar. Meu povo, tô aqui com a colinha pra poder lembrar de tudo. Gosto também de viajar, amo viajar, passear aqui no Brasil, né, meu povo? Tinha um sonho também de ir conhecer Israel e o Holocausto, né, na Alemanha. Mas o meu sonho maior, meu povo, é conhecer o nosso Brasil, porque tem tantos lugares lindos, tantas praias, tantos rios, cachoeira, né, tantos lugares, hotéis, fazendas por aí pelo mundo afora, né, que a gente não conhece. Então, um dos sonhos é esse, passear aqui no Brasil com o maridão, hein? Eita, Lili, tudo de bom. Então, viajar é o que eu gosto. Bom, meu povo, agora vamos falar um pouquinho sobre a minha trajetória de vida. Bom, a minha trajetória de vida, gente, é bastante árdua, né? Como de todo mundo, né? A gente sempre tem que correr atrás do nosso sonho, né? E um desses sonhos é isso. A gente só conquista através de muito trabalho, que é o que eu tô fazendo aqui no YouTube como influenciadora digital, né, meu povo? Trabalhando aqui para conquistar todos os meus sonhos, que é terminar minha casa, pensar futuramente comprar esse pedaço de terra e outros bens materiais. Bom, gente, a minha trajetória de vida, para quem me acompanha aqui, que tem vários vídeos aqui no canal já falando, que a gente veio para cá por algo divino, meu povo. O Senhor falou conosco, nos trouxe para aqui pro Rio de Janeiro. Não tinha sonho de vir morar aqui no Rio, meu povo. Para falar a verdade é essa. Mas o Senhor falou conosco e confirmou que era aqui que a gente tinha que vir.
e a gente viemos, né, na direção do Senhor, estamos aqui hoje. E talvez se a gente não tivesse vindo hoje, vocês não me conheceria, né? Não, eu não estaria aqui conversando com vocês. Estaria no anonimato, né? Até hoje, né, meu povo? Porque é outra, hoje é outra mente, é outra cabeça, né? É uma janela que se abre, né? Porque com o passar do tempo você vai aprendendo outras coisas, vai conhecendo outras culturas, que no caso aqui no Rio de Janeiro eu tive que aprender outra forma de vivência, tive que aprender como viver fora do meu estado. Obstáculos passamos, mas superamos, né, os obstáculos que tem quando você muda de uma cidade para outra. Tem os seus prós e os seus contras, né, e os seus a favores, né, gente? E isso faz parte da nossa vida, a gente sempre estamos em movimento, né? Somos igual a moléculas, estamos sempre em movimentos, porque, meu povo, coisas novas têm que vir, a gente tem que estar com a mente preparada para receber, tá bom, meu povo? Então, a minha trajetória de vida foi essa, né? Eu e meu esposo, o Senhor falou conosco que ia nos levar para longe e estamos aqui hoje, né? A graça de Deus dando tudo certo, o Senhor sempre cuidando de nós, né? E hoje estou aqui, minha mãe também está aqui, já veio para cá passear a segunda vez que ela tem, já comprou um terreno aqui, já está fazendo uma casinha para ela, para poder, quando ela vier passear, passar mesmo, vir ficar no cantinho dela. Já tem vídeo aqui também no canal, compartilhando com vocês, aí batendo a laje da casinha dela, né, gente? Também tenho familiares aqui que moram aqui, tem meus irmãos, tem meus tios, meus primos, tá bom, meu povo? Então é tudo isso, gente. Então, minha trajetória de vida aqui é essa, tá bom? Eu compartilhando, né? Trabalhava fora, agora pretendo trabalhar em casa. Tô fazendo um curso técnico de plástico, meu povo. Que nem eu já falei em algum vídeo, falei até que ia fazer um vídeo comentando um pouquinho sobre vocês, ainda estou analisando esse curso. Porque, gente, eu trabalhei vários anos de carteira assinada como operadora de corte e solda. O que é operadora de corte e solda, assim? É quando você trabalha em fábrica fazendo sacos de lixo, saco de óbito, já trabalhei ramp, que é uma forma de um saco. Saco de supermercado, aquele tipo de tapãozinho de colocar carne, legumes. Também já trabalhei com aqueles tipos de saco, meu povo. Eu trabalhei de várias empresas, né? E agora estou me dedicando aqui ao YouTube como influenciadora digital. E graças a Deus está dando tudo certo, né? Trabalhando em casa, gosto do que faço, faço com carinho para vocês. E vejo os comentários que vocês deixam aqui no canal para mim. Fico muito feliz, né? Principalmente assim sobre os remédios medicinais que vó me ensinou, minha mãe me ensinou. E o pessoal deixa lá os seus testemunhos, que tá vendo o resultado, que foi curado. Então fico muito feliz, né? Isso me incentiva a trazer mais vídeo aqui pro canal, tá bom, meu povo? E de ficar aqui, né, trabalhando junto com vocês. E desses incentivos é para vocês poderem me conhecer melhor, tô fazendo aqui esse vídeo. Meu objetivo profissional, meu povo, meu objetivo profissional é trabalhar aqui no YouTube sem perder a minha essência. Minha essência é ser nordestina, mostro para vocês aqui meu dia a dia, mostro para você a minha simplicidade. Se você gosta de vídeo simples, então aqui é o seu lugar, porque eu mostro minha simplicidade, sem muito frufru, vocês veem aí, mostro aí comida exótica, que a gente, curiosidade, né? Tem aqui uma receita exótica que fizemos, que a Jéssica tinha curiosidade de comer rã. Eu também fui testar, mostrei para vocês a realidade, não gostei. Quem gosta, eu respeito, mas não gostei de comer rã. Mas ela gostou. Então é uma forma também de se distrair, de se divertir. Damos muitas risadas fazendo os vídeos. Fico feliz em editar o vídeo para vocês. Faço os vídeos para vocês, meu povo, com muito carinho, né? Vocês veem que estou sempre renovando, mudando capa, tentando buscar mais conhecimento para poder dar um melhor conteúdo para vocês. E eu espero muito que vocês gostem. Esse vídeo também é um vídeo de agradecimento a todos vocês que me acompanham aqui desde o comecinho. Você que está desde o começo do ano aqui comigo, quero agradecer de coração pelo carinho, pelos comentários, pelo joinha, só liberando o vídeo. Tem gente que já vem, é só a primeira aqui, deixando joinha, compartilhando aí, interagindo comigo aqui no canal. Então eu fico muito feliz, grato sempre a Deus e a todos vocês.
por estar sempre aqui junto comigo, me ajudando aqui no meu trabalho, tá bom, meu povo? A palavra também que eu vou deixar no final desse vídeo, né? Quero também desejar um Feliz Natal, um próximo ano novo, cheio de saúde, muita paz para todos vocês, tá bom? E meu muito obrigado por ficar comigo até aqui, tá, meu povo? Que Deus abençoe a todos vocês, a familiar, a casa de vocês, a vida de todos vocês. E uma palavra que eu deixaria de incentivo para vocês aqui nesse vídeo, meu povo, é que nunca perca a sua essência. Seja sempre você, né? E também falar para vocês que nada vem fácil, né? Tudo é difícil, mas nós temos que sempre buscar o melhor para nós, para nossa família, né? Então, independente da situação, tenha sempre no seu coração. Vai ficar tudo bem, né? As lutas vêm para deixar a gente muito mais forte, né? As dificuldades vêm para te aperfeiçoar. Então, seja sempre você na sua simplicidade, que tenho certeza que você vai ter sucesso, tá bom? Então, beijo no coração, que Papai do Céu venha abençoar todos vocês. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, meu povo!